Ruth, moda jovem que tá com vários artigos em promoção. Gente, aqui você encontra calça jeans. Quem mais, Aguinaldo? Camiseta. Camiseta, jaqueta jeans. Blusa. Bermuda. Tênis. Tem muita coisa bonita pra você em promoção aqui na Ruth, moda jovem. Inclusive, esse tênis, esse tenaço aqui, um super tênis, gente, pro jovem, pro Cooper. Dá uma olhada. É o Strider Max, que é super acolchoado, tá vendo? Ó. Olha que fofinha a língua. Ele é em nylon e também em couro. Olha que solado arrojado. Demais, não é? Quanto vai custar esse tênis, Aguinaldo? R$14.990. R$14.990. Tem essas duas cores ou tem mais cores? Duas cores. Tem essas duas cores para você escolher. Venha conferir essa super promoção da Gucci Moda Jovem, que está com a promoção até sábado que vem, valendo a partir desse sábado. Isso. É isso? Até o outro sábado. Não abre domingo. Fica na rua 12 de outubro, 309. E também no Shopping Matarazzo. Loja 201. 201 e mais endereços que você conferiu aí no seu vídeo. 831. 16702 é o telefone para qualquer informação. Gucci Moda Jovem.